Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Sempre bom, qualidade e economia todo dia. Gramado, Clínica de Olhos. E claro, você merece o novo. Olá, boa noite. Veja na edição de hoje. Termina bloqueio de rodovias na região. Manifestações continuam. Lugano abrirá loja focada no mascote Luguito. Estudantes participam de evento sobre o primeiro emprego. Incorporadora lança prédio de luxo com apenas 6 apartamentos. E uma entrevista com Luiz Felipe Colório. Ele fala sobre a trajetória da maior distribuidora de vinhos da região. Confira depois do intervalo. Cadeira gamer com internet com fibra que faz a casa brilhar. Mais! Sofá da avó pra torcer e curtir muito. Mais! Ponto de ônibus com a internet móvel mais rápida do Brasil. Mais! Cadeira de barbeiro e 5G da Claro. É igual a arquibancada mais conectada do Brasil. Vem ser multi na Claro. Tá na Claro, tá na Copa. Estar junto é uma das melhores coisas da vida. Juntos para brincar, para apoiar, para amar e até para não fazer nada. Hoje, comemoramos 120 anos estando juntos. Somos a primeira instituição financeira cooperativa da América Latina. Porque existimos por você e para você. Sicredi Pioneira, 120 anos. Juntos, construímos comunidades melhores. Qualidade e economia você encontra no Sempre Bom. Venha até a Avenida das Hortênsias, no bairro Avenida Central, e se surpreenda com as nossas ofertas. Descubra o Sempre Bom. Qualidade e economia todo dia. Desde 1975, a Gramado Clínica de Olhos trabalha com medicina de olhos, recebendo a todos com uma família de colaboradores focados e apaixonados pelo trabalho. Unindo tecnologia e conhecimento médico atualizado, a Gramado Clínica de Olhos realiza consultas, exames e cirurgias com excelência. Estamos na Rua Santo Isidoro, 134. Entre em contato conosco. Gramado Clínica de Olhos. Ocorre neste momento a abertura oficial do Festures, o maior evento de turismo da América do Sul. A cerimônia ocorre no Cine Embaixador, no centro de Gramado, e amanhã começam as rodadas de negócio e a tradicional feira no Serra Parque. A Gramado TV vai estar com um stand juntamente com a TV Record e o programa de amanhã será todo ambientado dentro do Serra Parque. Terminam os bloqueios de rodovia. Manifestações continuam. O feriado de finados foi sem bloqueios nas rodovias da região, de acordo com o Batalhão da Polícia Rodoviária Estadual em Gramado. De acordo com o comandante da corporação na região, Tenente Cléo Minuso, durante os bloqueios realizados na segunda-feira e terça-feira, não houve aplicações de multas. Segundo Minuso, a desobstrução foi realizada na base do diálogo com os manifestantes pró-Bolsonaro, inconformados com a derrota na eleição do último domingo.
Ontem foi registrada uma manifestação na Avenida Borges de Medeiros. A concentração iniciou em frente ao Lago Joaquim na Rita Bier e os manifestantes fizeram passeatas em direção ao centro. Nas faixas, dizeres como resistência civil, desta vez, porém, não houve interrupção do tráfego de veículos. Lugano abrirá loja com foco no mascote Luguito. O Chocolate Lugano transformou uma das suas principais unidades na cidade em uma loja temática inspirada no mascote da marca. Fica na Avenida das Hortências, no bairro Carniel. O local foi chamado de Loja do Luguito e recebeu um investimento de 2 milhões. A nova unidade, a quinta da marca em Gramado, foi desenhada para que trouxesse a tradição e a vivência do Luguito a um ambiente completamente cosmopolita. Ela abrirá para o público no próximo dia 12 de novembro. A ideia, conforme o diretor de marketing e operações da Lugano, Jonas Esteves, é dar vida ao personagem e criar um ambiente de experiências para um passo maior que vem pela frente, que é o Parque do Luguito, programado para 2023. Estudantes participam de eventos sobre o primeiro emprego. Tendo como público-alvo os nonoanos, estudantes de 12 escolas do município participaram na terça-feira no Ixê Serrano da terceira edição do evento Conexão Gramado, linkando o jovem ao primeiro emprego. Na pauta do encontro, o depoimento de vários jovens empreendedores e os conselhos para os estudantes que pretendem entrar no mercado de trabalho. Incorporadora lança empreendimento com apenas 6 apartamentos de alto luxo. A incorporadora Verte Estado & Co. prepara o lançamento de um ousado projeto no bairro Bavária, com assinatura da Ospa Arquitetura e do designer Jader Almeida. Jader Almeida é muito conhecido no setor moveleiro e tem vários prêmios nacionais e internacionais. O novo empreendimento terá um perfil de luxo com apenas 6 unidades. Com o edifício gorjeio, a Verte pretende atender um público que busca o luxo, a alta qualidade de vida e a assinatura de profissionais renomados. Confira agora a previsão do tempo para amanhã em Gramado e região. O centro da massa de ar polar, que chegou no início da semana, já não está mais sobre o estado, mas entre o Uruguai e o mar. Mesmo assim, acaba influenciando no sul do Brasil, ainda que menos. Por isso, os termômetros vão subindo aos poucos. Nesta sexta-feira, a temperatura mínima em Gramado será de 6 graus, enquanto a máxima será de 19 graus, com sol entre nuvens. O final de semana será de frio pela manhã e temperatura agradável à tarde. Pare no tempo. Deixe as filas de pedágio para trás. RecPay Tag para pedágio. Baixe o app e peça a sua. O consumo de vinho está crescendo entre o consumidor brasileiro. E aqui na região, uma empresa tradicional na distribuição do vinho e que sempre apostou é a distribuidora Colório. E eu estou aqui hoje com a segunda geração da empresa, que é o Luiz Felipe Colório. Prazer em estar no programa, Felipe. Boa noite, é uma satisfação em estar aqui participando do programa contigo. Me diga uma coisa, Luiz Felipe, quando começou a distribuidora Colório? Então, a distribuidora ela começou nos anos 90, né? É, quando o meu pai, né, o Paulo Colório, ele iniciou essa distribuição para a cidade. Num primeiro momento, ela foi feita diretamente dos importadores para Gramado. Como é que funcionava? Ele acabava fazendo as vendas
e a própria importadora trazia para a cidade. A partir de 92, ele fundou a distribuidora, que aí sim ele começou a comprar os produtos e fazer ele mesmo a distribuição na cidade. Anteriormente, ele trabalhava com a Brahma e fazia junto com isso ele fazia a distribuição. O consumo de vinho vem aumentando muito. Talvez por isso a distribuidora também cresceu muito. Quantos restaurantes da região mais ou menos atende hoje em dia? Isso, o consumo de vinho é importante salientar que ele aumentou muito na pandemia. Por mais que fechou muitos comércios, restaurantes, o consumo em casa aumentou muito. Chegou a bater no Brasil o consumo 2,7 litros por pessoa. E normalmente no Brasil era 2,2, hoje, em 2022, está 2,4. Voltando à tua pergunta, né? Em Gramado hoje a gente atende cerca de 70, 75% do mercado. E qual é a preferência do público? Continua sendo argentino e chileno ou já tem uma tendência para o vinho gaúcho? Hoje, como a gente trabalha em dois nichos de mercado, né? A gente tem a parte da loja e a parte da distribuição. A loja, que se chama Empório 235, como a gente recebe bastante turista, a gente vende bastante vinho gaúcho, que daria cerca de 50% da venda. Já em restaurantes e hotéis, ela cai um pouquinho o vinho gaúcho para uns 30, 35%. Principalmente porque ainda os vinhos importados eles têm uma marca um pouco mais forte. Então o cliente acaba não querendo arriscar e toma principalmente vinhos chilenos e argentinos, que normalmente em cartas de vinho é o que compõe a maior parte do restaurante, juntamente com nacionais. Seriam brasileiros, argentinos e chilenos. E no restaurante, qual é a média de vinho brasileiro? Hoje está crescendo bastante. O pessoal tá notando, né, que o turista cada vez mais tem interesse em conhecer o vinho nacional, conhecer produtos da Serra, de Flores da Cunha, que são bem interessantes, Pinto Bandeira, Campanha, e está aumentando o número. Hoje, vamos dizer assim, que numa carta de 50 rótulos, contando com espumantes, chega a dar 25 produtos nacionais. Né? O Malbec continua sendo o vinho mais consumido? Em variedade de uva, o Malbec, para nós ali na venda, é disparado. E até em pesquisas, né, que eu dei uma olhadinha, realmente é a uva que mais vende no varietal. Depois do Malbec, acaba sendo a Cabernet Sauvignon, né, que é uma das mais famosas. E depois vem o blend, né? O blend é uma mistura, né? Uma mescla de uvas que acaba agradando muito ao público por questão de equilíbrio, né? Torna o vinho um pouco mais equilibrado. Mas hoje, disparadamente, o Malbec. Qual é o vinho mais caro que vocês têm hoje em estoque? Hoje o mais caro que a gente tem é o Petrus 2015. Está na faixa de quanto? Ele fica hoje na faixa de uns 47, 50 mil reais. A garrafa? A unidade. E me diga uma coisa, eu sei que tem muita gente de dinheiro, empresário do centro do país, que costuma ou costumava comprar diretamente vocês. Eu digo costumava porque alguns já morreram. Dá para citar alguns compradores aí importantes? Sim, sim, com certeza. A gente tinha até há pouco tempo, né, o próprio ator, o Tarcísio Meira, ele era um cliente nosso assíduo. O próprio Roberto Marinho também, ele é um cliente que comprava relativamente bem. E no ramo de futebol a gente teve uma convivência muito boa e até virou cliente e amigo com o Abel Braga. Né? O Abel até vou contar, e ele é grande fã da vinícola Muga, né? Que é uma vinícola espanhola de Rioja. Por falar em vinho europeu, como é o trâmite para o vinho europeu chegar até aqui? É muito imposto em cima? É bastante imposto. Hoje, para ter uma ideia mais ou menos de impostos que a gente paga para receber produtos, ele gira em torno de 60% acima do valor do produto. A gente até trouxe alguns vinhos agora, alguns franceses, e realmente a carga tributária, impostos em cima dele girou, aliás, nessa faixa, perto de 60%. E como é lidar com a variação do câmbio? Porque você faz uma encomenda com câmbio num valor, quando chega aqui já é outro valor e tem que repassar. Isso. Na verdade, a gente paga como? A gente faz o pedido, né? A gente faz o pedido lá com a vinícola, fecha o pedido e ele vem.
Quando chega aqui é o dólar do dia, né? Que acaba sendo o fechamento da cotação. Então, varia muito conforme o mercado, né? Se o dólar do dia que tu encomendou demorou 3 meses para chegar, quando chegar aqui, por exemplo, chega hoje dia 2, o dólar está a 5,25, é esse o dólar, é a cotação do dia. Qual é o vinho que vai crescer ainda, que ainda não é muito conhecido e que ele vai virar vedete daqui a pouco? Tem alguma ideia? Tanto o vinho gaúcho quanto o vinho estrangeiro? De nacionais tem bastante vinícolas interessantes, né? Que tem um potencial de crescimento muito grande. Aliás, falando em potencial, né? Os vinhos nacionais, eles têm um potencial de guarda, né? Os produtos em si muito bons. Porque é uma terra, um terroir que produz vinhos com bastante acidez, né? Então ele consegue ter uma guarda muito boa. Mas falando assim de vinícolas menores, eu acredito que tem a linha da Torcello, que é muito interessante os produtos. Ele tem um crescimento já muito bom, tem várias pessoas que já conhecem a vinícola e buscam conhecer a própria vinícola fazendo visitação. Você tem uma pousada, é muito bacana os produtos. É da onde? É Bento Gonçalves, Vale dos Vinhedos. É bem bacana, uma vinícola que produz assim nos vinhos mais tops, poucas garrafas, menos de 5 mil normalmente, né? Varia conforme a safra, mas são produtos excelentes. Uma que a gente tem uma parceria muito boa também, que já é bem conhecida, a Lídio Carraro, né? Que patrocinou até vinhos da Copa, fez o vinho da Copa, das Olimpíadas, que também é uma vinícola muito boa, que não produz vinhos com barrica, né? É uma filosofia deles, que é bem interessante. E de fora, para mim é meio complexo falar de fora, né? Porque principalmente de argentinos, por conta do contrabando, acaba vindo mais vinhos conhecidos, né? Como Catena, Alma Negra. Mas a gente trabalha com algumas vinícolas bem interessantes que têm um potencial de crescimento grande, como a linha dos Sem Palavras, de vinhos mais comerciais, e vinhos que têm uma produção muito pequena, a linha da Wine Circo, que é uma vinícola que tem somente 12 hectares plantados. Então é uma vinícola bem pequena, produz um produto excelente. Luiz Felipe Colório, administrador de empresas, eu esqueci de falar, da Colório Distribuidora, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, e quando puderem, apareçam lá na Colório Distribuidora para conversarmos. Comerciante já desde cedo. Filho de peixe, peixinho é. Nós voltamos amanhã diretamente do Festures, do estande da Gramado TV. Às 7h30, aqui pelo nosso canal no YouTube e também pelo canal 520 da NET para todo o Rio Grande. Uma boa noite. Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Sempre bom, qualidade, economia, todo dia. Gramado, clínica de olhos. E claro, você merece o novo.